salve meus amigos e minhas amigas aqui desse canal. Bora pra mais uma aventura. Bora conferir mais uma aventura. Sociedade Aquática de Chapada. Estou retornando aqui. É depois de um ano. A Sociedade Aquática de Chapada era um centro de lazer e hoje o local se encontra abandonado, que aqui funcionava uma sociedade onde as pessoas aqui mostrando aqui então a entrada aqui da aquática. Hoje o local se encontra abandonado, em total abandono. Aqui era a entrada então da aquática, o portão principal. Vamos conferir. A aquática de Chapada era um centro de lazer, onde tinha piscina, tinha churrasqueira, tinha um quiosque, tinha um campo de futebol. Era onde as pessoas, os frequentadores, durante o mês, pagavam para frequentar esse local aqui. Vou continuar mostrando aqui. Estou retornando aqui depois de um ano. Até deram uma limpada aqui, ó. Há um ano atrás, quando eu estive nesse local, o local tava, é tomado por mato, por capoeira. Hoje o local está mais limpo. E as pessoas que frequentavam aqui esse local aqui, durante o mês pagavam o aluguel para poderem frequentar, para poderem desfrutar aqui dessa... Mostrando aqui o que ficou aqui, o antigo quiosque. E logo ali tinha um campo de futebol, antigamente. Esse local aqui está abandonado há muitos anos. É muitos anos já que está em abandono. Aqui era o antigo campo de futebol aqui. Ano passado aqui eles deram uma limpada aqui. Aqui era um centro de lazer aqui de Chapada. Onde era um centro assim que tava, era bem completo, com piscinas, com campo de futebol. Era um centro de lazer completo. Pena que com o tempo vira um abandono. As pessoas abandonam. Ou não dá mais certo. Então era o campo de futebol aqui. Tem um cercado ainda. Aqui tem um muro aqui, ó, da antiga aquática. Um muro aqui da... Um muro que resistiu ao tempo. Tá bem deteriorado. Bem esgolepado, como o nosso grande amigo morceguinho. Um grande abraço pro nosso amigo morceguinho. Tá bem esgolepado. Né, seu morceguinho? Tá tudo esgolepado. Olha aqui a visão que temos aqui, ó. Isso no passado, aqui há muitos anos atrás, era um local show de bola aqui. É um local que frequentava bastante pessoas. E viu nos finais de semana aqui, era uma sociedade aqui, Sociedade Aquática de Chapada. Eu não sei com o tempo vocês não vão retirar tudo aqui, ó.
Eu acho que com o tempo não vai mais existir esse local aqui. Eles já deram uma limpada aqui com a máquina aqui, ó. Então aqui era o campo de futebol. E provavelmente aqui vai sair loteamento. Futuramente loteamentos. É, e o local, um ano atrás que eu tava aqui, tá bem irreconhecível. Eu tava bem tomado por capoeira, por mato. Hoje tá mais, o acesso tá mais melhor aqui. Não tem mais capoeira como tinha aqui, ó. Aqui eu vou mostrar aqui, ó. Aqui onde tinha as piscinas. Hoje não tem mais aqui, ó. O que restou ainda. Aqui tem tinha um registro da água. Aqui ficavam as piscinas. Muitas pessoas frequentavam esse local. Muitas pessoas. E chegou um tempo que não deu mais certo e o local ficou em total abandono. Aqui tem as mesas ainda que sobraram ainda. As mesas de concreto. Aqui era um local muito show de bola aqui, ó. Tinha uma sombra enorme aqui, ó. Aí tinha as piscinas. Não tô recordando, mas era por aqui as piscinas. E ficou tempo aqui, esse local não vai mais existir. Então estou aproveitando fazer esse registro aqui. Porque aqui futuramente vai sair loteamentos. Então assim, ó. Aqui era uma churrasqueira. Parece que alguém fez fogo recente aqui. Que era uma antiga churrasqueira do local aqui. Que tem a outra mesinha aqui que sobrou aqui. Da antiga sociedade aquática aqui de Chapada. Aqui do município de Chapada, Rio Grande do Sul. E quando funcionava na época, eu não recordo porque como faz muitos anos. Eu era pequeno e eu não frequentava esse local aqui. Quando foi no auge, né, quando funcionou esse local aqui. Deveria ser muito show de bola. Então as pessoas pagavam, acho que era por mensalidade, pagavam por mês. E para frequentar esse local aqui. Era bastante frequentado durante o final de semana. Aqui era a entrada principal aqui da aquática. Quero agradecer a todos aqui, todos que acompanham esse canal aqui. Todo o meu público em geral, todos os inscritos aqui. Os amigos e amigas aqui desse canal. Muito obrigado a todos. Então aproveitei fazer esse registro aqui, depois de um ano eu retornei aqui na antiga aquática de Chapada, que isso aqui daqui a um tempo não vai mais existir, porque aqui que tudo indica, que me indicaram aqui, eles vão vai sair um loteamento futuramente. Uma escadaria aqui, ó. Ali ficava o quiosque, era com banheiro, cozinha, uma sala. Subir aqui essa escadaria aqui.
isso está muitos anos abandonado, jogado ao tempo, muitos e muitos anos atrás, que está desativado só pelo estado aqui, ó. E aqui tinha um banheiro, ó. Um banheiro aqui do local aqui. Hoje está bem, bem sujo. Aqui era uma varanda. Na verdade, essa parte aqui ela foi fechada. Ela era toda aberta aqui, ó. Era tipo um quiosque todo aberto. Aqui foi fechado aqui recentemente. Uma visão que temos aqui. Então tô fazendo esse registro aqui, vou estar encerando aqui e vai ter continuação. Mostrar a parte da frente aqui da aquática. Eu vou fazer a continuação no próximo vídeo, vou estar encerrando aqui, finalizando esse vídeo aqui. Vou estar finalizando esse vídeo aqui, agradeço a presença de todos aqui. Eu fiz um retorno aqui na antiga aquática, na antiga sociedade aquática aqui de Chapada. É para fazer esse registro que talvez daqui a um tempo esse local não exista mais. Então agradeço a presença de todos aqui no canal, meu muito obrigado e até os próximos vídeos, fazer a continuação no próximo vídeo aqui da aquática, e um forte abraço a todos.